Diga! Meu nome é Eduardo Guerra, estou aqui com mais 5 minutinhos de guerra no canal 3 Dus e hoje vou falar para vocês sobre o jogo. Que jogo? Ué, o jogo! Você quer saber o nome? Eu já falei. O nome do jogo é o jogo. The Game. Tá, eu sei que esse provavelmente é o nome menos criativo de jogo que você já viu, um jogo que chama The Game, o jogo, né? Mas a gente vai ver um pouquinho mais como é esse jogo, um joguinho pequeno que fez muito sucesso aí fora do Brasil, infelizmente não chegou aí ainda, certo? Mas vamos ver aí como ele funciona, que de repente você até tem algum baralho de algum outro jogo que você pode simular esse jogo aqui, certo? Então é isso daí, se você quer saber mais sobre o jogo, continue assistindo depois da vinheta. Este episódio tem o apoio da Távola Games. Seja você também um cavaleiro da Távola. Bom, galera, o The Game ele é um jogo ali rápido, né? Podemos até dizer que é um party game, né? Em que você, deixa eu ver para quantos jogadores aqui, de 1 a 5 jogadores, né? Em que é um jogo cooperativo, né? E é um jogo assim meio numérico mesmo, né? Então vou explicar aqui para vocês. A minha versão do jogo é essa versão Extreme, né? Eu primeiro vou explicar como que o jogo funciona, certo? O normal funciona, né? E depois eu comento um pouquinho aí da versão Extreme. Tá? Então no começo, assim, o jogo ele que acontece? Ele tem essas quatro cartas aqui e fora isso ele tem um baralho que vai de 2 a 99. Né? Então o que você vai fazer? Você vai botar essas quatro cartas aqui na mesa, tá? Tá vendo que aqui ó, tem um 100 e aí tem uma setinha para o 2? Então aqui você tem que colocar cartas de preferência maiores, né? E você só pode colocar depois valores menores que as cartas que você já jogou, ou seja, numa ordem decrescente, né? E lembrando que você tem duas pilhas dessa, tá? E aí nessas pilhas aqui, ó, você vai fazer o contrário, né? Você tá vendo que é do 1 ao 99, né? Então você começa de preferência, né, jogando números menores e cada número que você jogar, você só pode jogar uma carta maior que essa, né? Então, como eu falei, o resto do jogo é composto aí por um baralho, né, que vai ter números nas cartas, né, e vai ter vai ser do 2 ao 99. Tá? Então, qual que é a ideia? Os jogadores vão sacar aí 6 cartas cada um, né? Lembrando que tem uma variante solo, né? Que você saca 8 cartas, ou com 2 jogadores saca 7, mas no jogo normal são 6 cartas por jogador. E na sua vez você é obrigado a jogar 2 cartas, tá? No mínimo, né? No mínimo 2 cartas. Então, assim, você vai tentando colocar as cartas nessas pilhas, né? O jogo acaba quando nenhuma carta que você tem na mão, né, você consegue estar jogando em uma das pilhas. Ou seja, nas pilhas que você tem que botar a ordem decrescente, você não tem nenhuma carta menor. E nas pilhas em que você tem que colocar aqui na ordem crescente, você não tem nenhuma carta maior. Quando chegar nessa situação que o jogador não conseguir jogar uma carta, né, o jogo encerra. Né? E aí a pontuação dos jogadores é basicamente relacionada à quantidade de cartas, né, que tem ali no deck ainda, né, e que estão na mão dos jogadores para serem jogadas. Então quanto menos cartas sobrar, né, melhor, né, foi a performance aí dos jogadores. Eu já adianto que é bem difícil jogar esse jogo. Tá? Então assim, ele é aquele joguinho rápido, fácil de explicar. Né? Eu vou explicar que ainda tem uns detalhezinhos nas regras que eu não falei. Né? Então, assim, primeiro, se você consegue jogar mais que 2 cartas no seu turno, você pode jogar. Né? Então você fala assim, opa, tem uma carta aqui que é muito boa aqui, né? Que se eu jogar essas 2 aqui, eu consigo fazer isso aqui. Né? Então, aí fala, opa, então vou tentar fazer esse twistzinho aqui para tentar jogar mais carta para o negócio ficar bom. E aí, nesse caso, você compra a mesma quantidade que você jogou.
Uma outra coisa que você pode fazer é que existe uma exceção em que, por exemplo, na pilha que, por exemplo, vai na ordem crescente, que você pode jogar uma carta que é menor, ou na que vai na ordem decrescente, uma carta que é maior, que é quando a carta que você está jogando tem uma diferença exatamente de 10. Né? Então vamos supor, tá jogando lá na ordem crescente. Joga um 5, joga um 9, joga um 15, joga um 23. Aí, por exemplo, eu só poderia jogar uma carta maior que 23. Mas se eu tiver a carta 13, eu consigo jogar também, né? E aí, de certa forma, eu dou uma voltadinha ali naquela carta, né? Lembrando que cada carta, né, você tem assim, obviamente, uma sequência numérica, mas cada carta ela só pode entrar. Como é que fala? Ela pode entrar nas quatro pilhas, né? Então, por exemplo, se você não conseguiu jogar o 3, por exemplo, né, nas de ordem crescente, né? Ou seja, já passou de 3 nelas, né? Vai ser uma carta, por exemplo, muito fácil de ser jogada no final de uma das sequências que vão na ordem decrescente, por exemplo. Né? Então, assim, as cartas mais perigosas são aquelas ali do meio, né? Que se você, digamos assim, passou dos 50 nas duas direções, né? Aquela carta ali daquele meiozinho ali você já não consegue jogar mais, né? Então tem que tomar muito cuidado, a não ser que você consiga voltar ou fazer alguma coisa ali, certo? Então, assim, apesar de ser um jogo simples, ele queima a cuca da gente, que é uma maravilha, né? Então, fica aí a dica do The Game. Eu gostei bastante, né? Eu joguei ele num evento aqui na cidade que eu tô morando, aqui na Itália, na Ludmus, e aí acabei comprando uma cópia para mim. E aí peguei essa versão Extreme, que é assim, esse jogo ele fez tanto sucesso, saíram várias versões. Quando eu fui comprar na loja, tinha pelo menos umas cinco versões diferentes lá, né? Eu peguei essa versão Extreme porque eu achei interessante que ela tem alguma coisa que dificulta ainda mais o que já é difícil, né? Ela tem aqui algumas cartas, elas têm um efeitozinho aqui, né? Por exemplo, esse stop, né? São sete efeitos. Eu ainda não joguei com esses efeitos, tá? Porque ele já é difícil, né? Quando você joga essa coisa vermelha, é que isso tem um efeito na hora que você joga, né? Então, por exemplo, esse stop, você termina o seu turno na hora. Então, se você jogar aquilo, por exemplo, você já não pode jogar uma segunda carta, ou mesmo se você já jogou na segunda carta, você não pode continuar jogando. Tem algumas cartas que têm esse efeito azul aqui, ó. Então, ó, vou mostrar aqui, né? Então, essa carta, por exemplo, que tem essa mãozinha, independente de quantas cartas você jogar, você só pode pegar uma carta do deck. Esse efeito aqui, ele vale enquanto essa carta estiver visível. Então, ou seja, quando ela for a carta do topo de algum dos decks. Se você jogar uma carta por cima, esse efeito se encerra. Então, esse baralho Extreme, né, ele, ó, por exemplo, tem uma aqui, ó, que os jogadores não podem mais falar nada um com o outro, né? Então, enquanto você não cobrir essa carta, você tem essa limitação. E aí, ó, por exemplo, essa daqui, ó, tira aquele seu poder de jogar a carta com 10 de diferença, né? Então, esse aqui, ele tem uns efeitos, são três efeitos que fazem efeito imediatamente, né? E quatro efeitos que ficam ali até você cobrir aquela carta, né? Então, é mais uma coisa que você tem que lidar. Só para dar uma olhada aqui, ó, para ver aqui no manual, quantas cartas tem de cada uma, né? Ó, são 20, do 2 a 99 vão ser 28 cartas que vão ter esses comandos, sendo 4 de cada uma, né? Então esse aí é o que é que sim, a última coisa que eu esqueci de falar desse jogo é sobre a comunicação dos jogadores, né? Então, durante a partida você não pode falar, por exemplo, ah, eu tenho a carta tal, não joga ali, né? Ah, eu tenho tal carta, né? Mas você pode falar, não jogue aqui. Né? Então, sem revelar as cartas que você tem na sua mão, você pode falar, ah, tenta não jogar aqui. Olha, se você for jogar, joga uma que tem uma diferença bem pequena, né? Mas você não pode revelar que cartas você tem na sua mão. Certo? Então é isso, galera. Fica a dica aí do The Game, né? Então, assim, conforme eu tinha comentado, né? Se você tem um jogo que tem um baralho que tem essa de 2 a 99, né? Se eu não me engano, aquele
pega em seis, se eu não me engano, tem, mas não tenho certeza, né? Se você tem um baralho numerado de 2 a 99, você consegue jogar o The Game, né, sem necessariamente ter o jogo, né? Lógico, por exemplo, essa versão Extreme tem cartas, tem aqueles efeitos a mais e tal, mas pelo menos o jogo base você consegue estar jogando aí com qualquer baralho nesse esquema aí, que na verdade tem vários jogos aí que acabam trabalhando com esses baralhos numerados. Certo, galera? Então espero que vocês tenham curtido a dica, né? E espero também que seja um jogo que chegue no Brasil logo, que é um jogo, aquele famoso jogo pequenininho, né? Bom que você tá na bolsa, ocupa pouco espaço, dá para você jogar em qualquer lugar que você tiver, no boteco, na casa da avó, né? Qualquer mesinha, qualquer cantinho que você arrumar, né? Você chama a galera ali e joga. Regra simples, explica rápido, joguinho rápido também, divertido, queima cuca pra caramba, você pensar onde é que tem que jogar, dá aquele nervoso quando você aumenta, você não tem opção, acaba aumentando muito, mas é bem divertido aí, The Game, certo? Se curtiu, não deixa de deixar o like, se inscreve aí no canal se você curte o nosso conteúdo, certo? E eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo.